Vai, então você tá rotando, Goitão. Vou eu, Goitão, na Neru, eu, Goitão. Tu e o Ilê Amar Suto, vai. Tu e Amar Mar Fitter, sorry, Mar Fetter, vai. Tu que tal aqui, Neru, eu, Goitão? Boi, na, boi. Ei, chut! Ready, ó! Tá, ready, eu, esse homem. Atra! Oi, vem que seca. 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 Vai, vai, vai. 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 Vai, vai, vai